Olá, amantes da Sétima Arte! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo! Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu estou de volta com o quadro Aviso Cinema Geral, e no Aviso Cinema Geral de hoje eu vou falar tudo o que você precisa saber sobre a sequência de Toy Story 5, que foi confirmado. Vocês querem saber como? Então, vamos começar este vídeo. Em um comunicado oficial, a Walt Disney Company anunciou que está desenvolvendo novos filmes para franquias icônicas, incluindo Toy Story 5, Zootopia 2 e Frozen 3. A notícia foi dada pelo próprio CEO da empresa, Bob Iger, durante uma teleconferência de resultados trimestrais na quarta-feira, dia 8 de fevereiro deste ano, e disse: "Hoje tenho o prazer de anunciar que temos sequências em andamento de nossos estúdios de animação para algumas de nossas franquias mais populares, incluindo Toy Story, Frozen e Zootopia. Teremos mais para compartilhar sobre essas produções em breve, mas é um ótimo exemplo de como estamos incluindo para nossas marcas franquias incomparáveis", declarou Iger. As animações anunciadas ainda não têm previsão de lançamento, mas tendo uma vista o sucesso das franquias, a expectativa do público está alta para novas produções. Os detalhes sobre cada filme ainda serão revelados. O lucro de Toy Story 4 ultrapassou a marca de US$1 bilhão, além de ter sido aclamado pela crítica, levando o Oscar de melhor animação em 2020. O filme se tornou a maior bilheteria da franquia, arrecadando por volta de US$1,73 bilhões. Outra confirmação surpreendente foi o possível retorno dos personagens Buzz e Woody. Isso porque o ator Tim Allen, que faz a voz original de Buzz Lightyear, usou o Twitter para celebrar o anúncio do quinto filme da franquia e ainda fazer uma brincadeira com o protagonista de Tom Hanks, Woody. Inicialmente, o produtor do longa, Mark Nielsen, deu a entender que Toy Story 4 seria a última sequência da franquia produzida pela Pixar, com o lançamento de Lightyear de 2022, o spin-off que conta a história do personagem que inspirou o brinquedo. Imaginava-se que a empresa apostaria em spin-offs da saga, porém Lightyear não se saiu tão bem quanto esperado, conquistando críticas mistas e arrecadando uma bilheteria de US$226 milhões, o que praticamente não compensou o orçamento de US$200 milhões. Além disso, produções recentes da empresa, como O Mundo Estranho, também não agradam ao público. Apesar de não haver nenhuma confirmação, o momento atual da empresa pode ter levado à decisão de trazer de volta as franquias famosas e lucrativas a fim de uma recuperação. Vale lembrar que a mesma reunião de anúncio de novos filmes, a empresa também anunciou demissões. A companhia também confirmou que a Disney perdeu 2,4 milhões de assinantes líquidos nos últimos 3 meses de 2022, marcando o primeiro declínio do serviço de streaming desde o lançamento no final de 2020. Ao que parece, a empresa pretende testar estratégias para tentar recompor. O anúncio de Toy Story 5, com ou sem Woody, ainda causa uma certa surpresa entre o público. Depois de 2 finalizações para a franquia, a Disney decidiu produzir mais um filme para o universo. Em uma conferência do CEO Bob Iger, o estúdio confirmou a produção do quinto filme do longa. Portanto, os brinquedos de Andy, agora de Bonnie, retornam para mais um capítulo na história. Por ora ainda, há poucas informações oficiais sobre a produção de Toy Story 5, contudo, alguns detalhes já apareceram na empresa. Na última vez em que Toy Story foi ao cinema, com o quarto filme, os personagens centrais acabaram separados pela primeira vez, Woody e Buzz. Agora, a quinta animação da franquia ainda deve levar algum tempo para chegar aos cinemas. O filme Toy Story 5 não tem previsão de estreia. Pessoal, e é só isso. Mete o dedo nesse like. Esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo.
E também compartilhe nas suas redes sociais e escreva aí nos comentários. Pessoal, e mais uma coisa, mete o dedo no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e... tchau!